Olá, está no ar o seu programa sobre arte em movimento. Hoje, uma entrevista com o consagrado documentarista brasileiro Silvio Tendley. Qualquer um com talento pode fazer documentário, o que era bastante diferente da época que vocês todos eram atacados, já nos anos 80, quando uma câmera custava $5. Poesias e vídeos unidos em uma matéria sobre um jeito diferente de fazer cinema. Conhece também a alma das cidades, a carne dos vales, a pele das pedras, a língua dos bois e dos pássaros. O nosso curta-metragem de hoje, muito mais, então não saia daí, curta agora! Ele é conhecido pela vasta experiência em retratar nossa história em nossos personagens. Alguns de seus mais importantes documentários são Anos JK, Django e O Mundo Mágico dos Trapalhões. Eu converso agora com o Silvio Tendley. É um prazer te receber no nosso programa, primeiramente. Eu também. Muito obrigado pelo convite. Que ótimo. Você veio para Belo Horizonte para falar dos rumos do documentário brasileiro. É possível determinar um rumo? Não, eu acho que, na verdade, quer dizer, com as novas tecnologias, tudo se barateou, né? E sempre ampliou o território do documentário muito. Quer dizer, você hoje tem muito jovem que está produzindo cinema documentário com tecnologia digital. Hoje em dia a gente já chegou a um patamar que não precisa mais nem de fita, de suporte físico, é cartão, do cartão para o HD. Do HD dentro da ilha de edição. Hoje a gente vive um mundo absolutamente virtual e que barateia muitos custos. Então, qualquer um com talento pode fazer documentário, o que era bastante diferente da época que vocês todos eram atacados, já nos anos 80, quando uma câmera custava $5. A lata de filme de 10 minutos custava $120 só a película, fora a revelação, copiagem. Então, era muito mais difícil. Era muito mais caro, era muito mais difícil, era muito mais inacessível às pessoas que sonhavam em fazer cinema. Hoje, com poucos recursos e muito talento, se fazem coisas muito importantes. Três de seus documentários estão no topo da lista dos de maior bilheteria do gênero, né, na história do cinema brasileiro. O Mundo Mágico dos Trapalhões, Anos JK e Django. E depois de conseguir um público de 1 milhão e 800 mil espectadores, como que você percebe a sociedade brasileira em relação a esse gênero? O público brasileiro se interessa por documentários? Olha, o patamar do cinema brasileiro caiu muito, né? Você tem uma ideia do que eu fiz nos anos 80, justamente de 80 a 84, as três maiores bilheterias do cinema brasileiro. 1 milhão de espectadores com o Django, 800 mil com o JK e 1 milhão e 800 mil com os Trapalhões. Hoje em dia, um documentário de muito sucesso, tipo Vinícius, por exemplo, fez 250 mil espectadores. Um documentário top de linha, por exemplo, Simonal, Cartola, Uma Noite em 67, está no patamar de 70 mil espectadores e daí para baixo. Então, quer dizer, esses mega sucessos, eu acho que eu vou ter recorde de bilheteria pelo resto da vida. Porque eu acho que a gente não chega mais lá, não volta mais nesse patamar muito grande. Agora, isso é uma coisa que atingiu todo o cinema brasileiro. Nesses mesmos anos 70, 80, o cinema brasileiro chegou a fazer Dona Flor, Seus Dois Maridos, A Dama da Lotação, fizeram 10, 12 milhões de espectadores. Hoje, um filme que bata 5 milhões de espectadores é um luxo, né? O cinema brasileiro naqueles anos, nós tínhamos mais de 5 mil salas de cinema, a grande maioria na rua, nas praças. Hoje em dia, todas as salas de cinema se reduzem à metade, a 2 mil e pouco, todas elas dentro de shopping. Cineclubes então, já praticamente não existe. Muda a natureza do espetáculo, quer dizer, vira uma coisa de consumo mesmo e não de curtição cinematográfica. E a cota de tela, que naqueles anos, com 5 mil salas, era de 140 dias por ano para o cinema brasileiro, hoje, com 2 mil e poucas salas, é de 28 dias por ano, quer dizer,
Nós não temos espaço nas nossas salas para que o público atinja, que o cinema atinja esse público. E um público de shopping, e ainda por cima, os documentários são lançados hoje não mais em sessões contínuas, é muito raro o filme que é lançado 2, 4, 6, 8, 10. E mesmo quando ele é lançado 2, 4, 6, 8, 10, não faz mais de 70 mil espectadores. Ele é lançado uma sessão às 5 da tarde, às 6 da tarde. Quer dizer, é para ninguém ir. Então, na verdade, a gente tem que rediscutir a natureza do espetáculo do cinema brasileiro nas nossas telas e especificamente do documentário. É verdade. E você é tido como cineasta dos vencidos e o cineasta dos sonhos interrompidos. Você concorda com isso? Eu acho que sim. Eu acho que é uma fase da minha vida, quer dizer, tanto dos vencidos, quer dizer, porque eu fiz sobre JK, sobre Jango, sobre Marighella, que são grandes personagens políticos, mas que tiveram os sonhos deles interrompidos. O Jango foi dos vencidos porque foi deposto por um golpe militar. O JK, apesar de toda a grandeza dele, o carinho do povo por ele, não conseguiu voltar à presidência da República, morreu sem realizar o sonho dele de voltar ao poder. Marighella foi assassinado na rua, então eu acho que de uma certa maneira sim. E agora eu estou terminando Tancredo Neves, Tancredo a Travessia, que de uma certa maneira se enquadra nesse perfil, porque o Tancredo conduz o Brasil à transição democrática e no último momento ele cai doente e não toma posse na presidência da República. É uma coisa digna de uma tragédia grega, né? Um acontecimento digno de uma tragédia grega. Hoje eu estou mudando de linha completamente de atuação, estou fazendo outras coisas. Eu acho que o meu compromisso de lutar pela redemocratização do Brasil está concluído. Eu acho que a política do Brasil chegou hoje num outro patamar e eu agora estou partindo para outra linha de cinema e eu estou fazendo uma trilogia que é a palavra, a imagem e o espírito. A palavra é um filme sobre o poema sujo de Ferreira Goulart. Eu vou contar a história dele no exílio pela poesia. Eu estou fazendo Caçadores da Alma, sobre o olhar do fotógrafo, sobre fotógrafos e a reflexão, a transformação da realidade do cotidiano em imagens intermediadas pelo olhar do fotógrafo. E estou fazendo o espírito através da releitura do livro Homem Moral, do Rabino Newton Bodas. Então, sempre na área do documentário, né? Sempre no documentário, que é a minha paixão. Minha paixão é minha forma de exprimir, é o que eu sei fazer. E a Caliban foi fundada em 1981, direcionada nessa área do documentário, de biografias históricas. Como que surgiu essa paixão por retratar esse tipo de... Olha, isso aí surge em 1968, quando eu começo a fazer cinema, que eu descubro cinema documentário e digo, eu quero fazer isso. Eu quero mexer com a realidade e me preparei para isso, fiz cursos, estudei, fui morar na França, estudei lá, conheci grandes documentaristas, trabalhei com eles, então me preparei para isso. A Caliban nasce em 1981, porque até 1980 eu tinha feito o JK. Quando eu fui fazer o Jango ainda continuava proscrito na vida política brasileira. O presidente Jango lá não tinha sido ainda anistiado, foi o único presidente brasileiro a morrer no exílio, foi muito perseguido. Eu queria fazer esse filme e eu sabia que eu teria muitas dificuldades, que ninguém ia bancar um filme sobre o Jango. Então eu montei uma produtora que me permitisse captar o recurso para fazer. Assim foi feito, eu fiz a Caliban. Fazer por conta própria, né? Por conta própria, eu mesmo produzi o filme, na época ninguém queria botar dinheiro nesse filme, as pessoas tinham medo de se comprometer. Eu fiz o filme, deu certo, e aí eu continuei produzindo meus filmes. Em relação ao Jango e ao Ano JK, eles foram lançados justamente na época da ditadura. Como que foi lançar esse filme sobre personalidades, né, numa época como essa? Personalidades anti-ditadura. Ah, não foi fácil. O JK... A gente, durante o processo de realização, foi muito intimidado. O produtor que botou dinheiro, o Hélio Paulo Ferraz, sofreu muita pressão para parar o filme, ele corajosamente não parou.
nós continuamos fazendo. E aí, quando o filme ficou pronto, veio a Anistia, em 79, e aí o JK passou a ser respeitado, e as pessoas disseram, não, tudo bem, JK, tudo bem. Quando eu fui fazer o Jango, disseram, não, Jango ainda não, Jango é complicado, ele mexeu com muita coisa, reforma agrária, reforma urbana, lei de remessa de lucros, e aí eu então tive que fazer por minha conta, também fui muito intimidado, mas não tive tanto medo aparente, consegui fazer o filme, ficou pronto, e aí foi o maior sucesso do detetor. Ministro da Marinha, Silvio Eck, soou o alerta. Dar posse ao vice-presidente João Goulart era levar o país a uma guerra civil. Estava montado o cenário para o golpe. Você trabalhou na campanha do Lula, né, por um tempo. E como que é conciliar essa posição ideológica com na hora de fazer um documentário? São duas coisas diferentes. Eu sempre fui um cineasta que tive uma paixão e engajamento político, tive uma militância política. Eu acho que ninguém pode ser neutro diante da história. Mas eu nunca misturei meus filmes com a minha militância. Então eu fiz, por exemplo, o primeiro programa nacional do PCB, fiz o primeiro programa nacional do PSB, fiz campanha política na Amazônia nos anos 90, fiz campanha em 94, trabalhei alguns dias, algumas semanas na campanha do Lula em 94. Agora, eu não comprava para essas campanhas de PCB, PSB, porque eu não estou vendendo sabonete, eu estou tratando do destino do meu país, então não dá para brincar com isso. Agora, meus filmes, eu não misturo as coisas. Então, quando eu faço história com todo respeito aos meus entrevistados, independente das posições políticas que eles tenham, e tento ouvir todos os lados para fazer uma história mais objetiva possível. Mais fiel. Né? Mais objetiva. Entendi. Eu sei que imparcial só a não câmera desligada. Né? A câmera, com certeza. Você ligou a câmera, você está tomando posição. Você tem um ponto de vista, você colocou ela numa direção, você está enquadrando coisas, está excluindo outras, está fazendo um certo tipo de perguntas, não está fazendo outra. Então, você, quando faz cinema, você também tem um posicionamento, só que eu tento ser o mais fiel possível aos acontecimentos. Então, por exemplo, no Jango, eu entrevistei o general Muricy, que foi um dos líderes e artífices do movimento político de 64. Entrevistei o governador Leonel Brizola, entrevistei o Francisco Julião, entrevistei o Gregório Bezerra, líder camponês. Entrevistei o ex-governador de Minas, Magalhães Pinto. Quer dizer, eu tento equilibrar para que as pessoas possam ter visões diferentes, uma noção de conjunto. Muito obrigada por ter participado do nosso programa e sucesso com esses três documentários. Espero que a gente possa mostrar ele no nosso programa. Muito obrigado a vocês. A gente vai para um breve intervalo. No próximo bloco, o nosso curta-metragem de hoje, mas a gente volta já.